Ah, tá focando. Gente, Matheus, doido! Olha ali, ó, uma divertido, Matheus! Olha! Cadê maior que o meu? Uma divertido, Matheus! Cadê ele? É o pé de frango? Deixa eu ver. Deixa eu ver o pé de frango. Ah, Vamos amassar um pé de frango, não? Ei! Vem, Iá, pega mais lenha, você tá muito mole, mano. Vamos lá! Quer A gente saber? jogou o pé do frango na fogueira. Oh! Ô, gente. Cadê o pé do frango, pai? Tá frito, né, Léo? Cadê, pai, o pé do frango? Eu joguei da fogueira. Vamos comer um pé de frango assado, então. Tá pronto aqui. Tá pronto. Vamos, Iá. Ó a madeirona que o pai vai pegar. Deixa em cima, não, joga assim não. Não fica muito perto, não, pai. Esse daqui é dos bons. Não, Léo, aqui espalha muito rápido. Porque espalha rápido o fogo. Porque é muito fácil de queimar. Ó, coloquei, tirei, já tá aceso. Cuidado, ó ele, Dudu. E aí, Matheus? Quer dar um tapa? Deixa eu dar um tapa. Dá um tapa pra você ver. Não, você duvido eu dar um tapa? Duvido, vai, calma. Não, aí não, pô. Vai, dá um tapa. Não, aí Dá um você... tapa. Dá um tapa. Dá um tapa, dá um tapa. Você é doido? Daí, fica aqui, deixa eu dar um tapa. Deixa eu dar uma